Boa tarde, meninas. Nunca mais vim aqui gravar pra vocês, né? Tô até aqui com meu cabelo preso, porque tá muito calor. Mas ó, não sei se vocês já viram. Quem me acompanha lá no meu Instagram já viu meu novo visual, já faz tempo, né, que eu tô com ele. Mas aqui nunca mais eu tinha aparecido. Então, meninas, se você ainda não se inscreveu, se inscreve. Vim aqui pedir pra você se inscrever, deixa joinha. E já me seguir no Instagram. Meu Instagram tá passando aqui, é Elane Farias 1. Ou então você vai no link que tá aqui embaixo do meu Instagram. Como vocês viram aí, né? Hoje eu vim mostrar a minha Glam Box. Isso mesmo, chegou, ó. Veio dentro do saquinho, está assim. Eu já abri, na verdade, quem tava em casa era meu filho. E ele recebeu pra mim e abriu porque ele pensava que era outra coisa que ele tava esperando, né? Então veio assim, ó. Veio nessa embalagem. Essa daqui é a Glam Box Gold. Eu acho que sim, ó. Então vamos lá, vou abrir aqui para vocês, por quê, e vou explicar por que que eu resolvi assinar a Glam Box. Eu resolvi assinar a Glam Box, meninas, porque eu quero ter mais conteúdo, quero trazer mais informações para vocês e também testar produtos novos, que é o meu foco, né? Testar produtos novos também, meninas, para ter mais conteúdo, inclusive para o Instagram, né? A Glam Box, a proposta da Glam Box é que você paga um valor, né? Tem 3 meses, tem 1 mês, 3 meses e durante 1 ano, 12 meses, você paga aquele valor fixo, que é só o anual, como eu tava dizendo, é que tem esse desconto. E eu não sei se ganha algum brinde, como é que funciona, dependendo do mês, eles vão mudando as campanhas. Eu assinei, a primeira minha que veio foi esse tema muito bonito. Não sei falar muito assim temático, porque é minha primeira vez. E ela veio assim, ó, muito bonita. Eu gostei muito. É azul a caixa. E aqui atrás tem uma garra. Achei bem interessante. Ela veio com o nome Glam Box. E aqui também, bem-vinda à Glam Box. Não tenho experiência nenhuma com a Glam Box, né? Que é a minha primeira caixa. Então eu vou ao longo dos meses eu vou dizendo a vocês se vale a pena ou não. Por isso que é importante me se cadastrar aqui, se inscrever aqui, né? A importância do inscrito é que ele recebe em primeira mão os vídeos quando a gente manda, né? Assim, como eu tava dizendo, ao longo dos vídeos eu vou falando para vocês se vale a pena, o que não vale a pena, o que que eu gostei, o que que eu não gostei. Daqui a 1 ano eu venho falar para vocês qual foi minha experiência com a Glam Box, se eu gostei ou não. Veio assim, muito bonita. E eu não sei o valor dos produtos, como eu disse a você, eu acabei de chegar em casa agora e ver. Eu vou deixar passando o valor do produto de hoje, que eu vou procurar, de um em um. No final eu deixo o valor total, certo? Vamos lá. Vieram algumas coisas. Eu acho que, eu não sei se esse batom foi um brinde, não sei. Depois é que eu vou ver. E veio tudo embaladinho, tudo bonitinho. Veio um batom da Eudora. Esse aqui é da Eudora Soul. Ele é o vermelho potente, ó. Eudora Soul vermelho potente. Eu vou abrindo aqui, porque eu ainda não vi. Uau! Deixa eu passar aqui. Que lindo! E vou usar bastante. Lá, quando você faz a caixa, tem um negócio lá que você bota todas as suas informações, mais ou menos o que você quer ou não. Um perfil. Você faz um perfil lá, o seu perfil, né? No meu perfil tá pra não receber maquiagem, por isso que eu acredito que esse aqui seja um brinde, mas eu deixo escrito aqui se for um brinde ou não. Aí vamos lá. Veio essa manteiga. Aqui a única marca que eu conheço é a Eudora Soul. Nenhuma dessas marcas que vieram aqui eu conheço e nenhum desses produtos eu testei. Veio essa da Flag Beauty. É uma manteiga de cupuaçu nutritiva. Gostei bastante. O cheiro dela é bom. Você sente o cheiro. Ela não é lacrada, ó. Aí você sente o cheiro. Muito bom. Deveria ser lacrada, né? Pra não ficar essa melecadeira aqui. Mas não tem problema. Vou mostrando aqui. Eu não tinha visto nenhuma outra Glam Box, eu não tinha visto nenhum vídeo, porque até nem tenho tempo, né? Mas, aparentemente, os produtos que veio aqui veio bem mesclado, né? Veio o corpo, veio o rosto, veio pés. Aí também veio esse daqui, dessa linha Premier. Esse daqui é um creme hidratante para os pés. Ele é
Não é brasileiro. Veio com um adesivo aqui atrás. Bem legal, gostei, ó. Veio um adesivo explicando. E ele é um creme hidratante para os pés, para você passar sempre à noite e colocar uma meinha para formar uma proteção. Não conheci essa marca, como eu disse, e ele está lacrado. Então, deixa eu abrir aqui para sentir o cheiro, que eu já digo para você. Ai, que cheirinho bom. Tem um cheirinho delicioso. Muito bom o cheirinho dele. O próximo produto é um hidratante para o rosto. Esse daqui é o passo 4. Eu não entendi muito porque eles deveriam ter me mandado, como é minha primeira caixa, eles deveriam ter mandado o passo 1 e nas caixas seguintes me mandar os outros passos. Mas não tem problema, a gente usa assim mesmo. Ele é um passo 4 no ritual de limpeza, ó. Aí aqui tá dizendo que é dessa marca Piatan Natural. Ele é um produto vegano, sem parabenos, 100% eco. Polpa, hidratante facial, detox e hialurônico. Origem 90% natural. Maçã, hortelã e gengibre. Legal. Eu gosto de produtos veganos. Eu uso muito produtos veganos. O prazo de validade certo 2023. Deixa eu ver os demais. Ah, valido 2 de 2022. Aí não vai vencer não, que eu vou usar antes. Esse aqui vale de junho de 2022, né? Vou abrir esse aqui. Essa marca não conheço. Se vocês conhecerem alguma dessas marcas, comentem aqui embaixo. A caixa é bem legal, bem bonita. A caixa, gosto de produtos assim. Olha que legal, ele é um pop. Ele é assim. Deixa eu abrir aqui pra sentir o cheiro. Uau, que cheiro bom. É um cheiro maravilhoso. Sabe aquele cheiro que você precisa sentir o cheiro assim entrar? Precisa cheirar. Muito gostei demais o cheiro. Cheira hortelã, cheira gengibre. Gostei. O cheiro tá uma delícia. Vou usar todos os produtos e digo pra vocês. E também veio um sabonete líquido facial dessa marca Ravena, ó. É um sabonete líquido para pele normal à mista. Remove a oleosidade enquanto mantém a hidratação básica do rosto. Legal. É, todos os tipos de pele. Vamos abrir aqui para sentir o cheiro. Não sei se veio abre aberto. Cheirinho, cheirinho de produto, sabonete pro rosto mesmo. Então, assim, veio bem completo, né? E o não, penúltimo é para cabelo. Veio para os pés, para o corpo, para o rosto, né? O sabonete e o hidratante. E agora veio essa ampola da Simple. É uma Repair Bomb. É uma ampola Bomb Simple B. É um complemento de ativos que foi desenvolvido com ingredientes de origem sustentáveis. E com várias outras coisas. E também é um produto vegano, ó. Legal, gostei demais. Demais mesmo. Inclusive, eu vi o Instagram da empresa que eu vou olhar. Então, é um produto para você aplicar no cabelo. Depois eu vou ler direitinho para eu aplicar no meu cabelo. Gostei demais. Também é uma marca que eu não conheço, tá? Como eu disse, nenhuma dessas marcas eu conheço, a não ser o Batom. E veio uma máscara que eu vou ser sincera. A primeira máscara que eu vou usar, eu nunca usei máscara, gente. Verdade, seja, né? Sinceridade tem que ser tudo aqui. É, por mais que eu esteja aqui no YouTube há bastante tempo, lá no Instagram também, mas eu nunca usei máscara assim, não. Até porque eu acho que para mim hoje se torna cara quando dá 15, R$ 20 uma máscara. E veio essa máscara da Dermage. Olha que legal, gente. Essa marca, máscara é uma máscara facial iluminadora em tecido, extrato de pérola negra e alatoína. Hidrata, regenera e melhora a textura. Fabricado na Coreia. É uma máscara, ó, de facial iluminadora. Legal, gostei. Vou testar. Já vou testar hoje. E aqui, ela disse que vale 3 anos. Ela foi feita em 2009, né? Fabricada em 2019, 2020, 2021, 2022. Então, já vou usar ela hoje mesmo. Não tem. Essa máscara, meninas, é você coloca no rosto, seco e limpo. Aplica, né? E vai com o auxílio dos dedos. Deixa de 15 a 20 minutos e depois tira a máscara e massageia o produto no rosto e deixa. Que legal, vou usar. Então, ó, foi só isso mesmo. Gostei da minha caixa. Como eu disse, minha primeira caixa veio tudo certinho. É, eu assinei lá pro dia 13, eu fui dia 14 e já chegou a primeira
caixa, que eu pensei que ia chegar só no próximo mês, né? Essa daqui eu acredito que seja do mês de agosto. Então, agora, em setembro, eu recebo a próxima caixa, né? E é isso, meninas. Foram esses meus produtos. Eu espero muito que vocês tenham gostado aqui dessa abertura de caixa da Glambox. Minha primeira de muitas, porque tem ainda 12 meses para vocês me acompanhar e 12 caixas. Então, se gostou do vídeo, comenta, se inscreve, que é muito importante você se inscrever. Se não se inscreveu no começo, se inscreve agora, não tem problema. O importante é você se inscrever. E também vai lá no meu Instagram, tá bom? Se você chegou até aqui o final, corre lá no meu Instagram e dá uma olhadinha. Que lá nós estamos batendo os 10K, para a honra e glória do Senhor. Já já nós chegaremos lá, né? Então é isso, meninas. Até o próximo vídeo. Tava com saudade de gravar pra vocês. Estou meio destreinada assim, que já faz tempo que eu gravei. Mas agora nós vamos, pelo menos da Glambox, nós vamos ter vídeo todo mês aqui, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.